shattered mirror in the sky, reflecting all I hide, blurring the fragments of my mind. And I don't need you to love me anymore. As long as you tell me, show me what I'm looking for. E aí galera, quem tá falando aqui é o LHDSF com mais um vídeo pro canal. E olha o jogo que eu tô começando a série hoje. Coloquei essa musiquinha no começo pra começar com estilo essa série, hein? Então já vai deixando o like, se inscrevendo no canal e bora lá pra mais uma série, hein? Esse jogo eu gosto demais, galera. Eu amo demais esse jogo, galera. E eu instalei no meu pendrive ele legendado. Infelizmente não existe ele dublado. No máximo legendado, pelo menos vamos poder entender o que está escrito nas mensagens que a gente receber, nos videozinhos, que eu acho que eu não vou poder porque deixava, porque senão vai dar copyright. Ou não, mas tá em português. É português, tá dublado, cara. Tá não. Tá não. Pensei que tava. Tá não. Chegou a cabeça do cara ali agora, ele tava girando dois anos. Credo, tá estourando o som. Essa intro estourou o som. Bora. Aquele início épico. Aquele início épico. A imagem tá um pouco escura, galera, mas não consegui arrumar isso. Acho que daqui a um tempo eu consigo clarear um pouco. Aqui em dias que aqui. Com essa série em andamento, vamos com carro épico, vamos. Esse carro é da hora demais. BMW GTR. Olha a confusão. Vambora. O carro não tá andando, vai. Não tô vendo nada, né? Tá massa, não tô vendo. Não tô enxergando nada. Tô batendo na parede aqui. Já era se eu bater na parede. Até que eu tô indo bem. Opa, o que vai acontecer agora? Vamos pra nossa primeira corrida, hein? Esse aqui era só pra seguir o cara, agora vamos pra nossa primeira corrida. Queria poder enxergar alguma coisa, mas tá escuro. Tô vendo nada ali, não dá nem pra ver o carro. Olha o carro dela. O carro dela é massa. Tá me levando direto pra corrida.
aí. Sargento Bros. Oh man, did you pick the wrong street to run on? This is a nice car. Gauges, shifter, wheel. É, vamos pular essa parte porque eu quero é corrida, eu quero é correr. Não gosto de ver esses videozinhos não, na moral. Eu gosto mesmo é de correr. Todo mundo conhece esses videozinhos de cor sorteado. Vamos pra direto pra corrida aí, não. Vamos enfrentar um Supra aqui logo de cara. Mas nosso carro tanca, nosso carro tanca. Não tô nem vendo meu carro direito. Essa corrida é moleza. Só não tô gostando muito desse som desse carro, tá? Parece um zumbido de mosquito. Vamos ver se ainda tô bom nesse jogo. Faz tempo que eu não jogo esse jogo, há muito tempo. Desacostumei, eu era massa nesse jogo. Sai, Branco. Ó, o cara tá pegando poeira lá atrás, ó. Até que eu tô indo bem mesmo, enxergando direito. Tá escuro. Errei na força. Sai, Taki. O controle tá tremendo mais que tudo aqui. Não posso bater não. Ah, fiz a curva totalmente errada. O cara tá na minha cola. Sai daqui. Foi. 10 milão. 10 milão na nossa conta. Olha os caras aí, ó. What did I tell you? Razor, he shadowed me. I couldn't shut up. Esse é o Razor, o cara que vai roubar nosso carro. Another bolt-on wonder boy looking to get smoked. What? Então bora. Bora, bora. Vamos enfrentar ele, eu acho. Se não me engano é ele. Ou não. Eu acho que é ele mesmo. Desculpa pela qualidade horrível de imagem, galera, não tem como. Não tem como, tá pixelado, eu sei que tá pixelada a imagem, então, infelizmente não tem nada que eu possa fazer. Bora, bora. Cara, vou deixar o cara com o jogo. Vai, vira. Deu certo. Bate, mas mesmo assim, nossa, cara, eu tô perdendo o controle do carro. Tá, é por isso. Nossa, vira. Curvinha da morte. Come poeira, Ray. Não sei como é que fala o nome dele. Não sei pronunciar esse nome em inglês. Daqui a pouco vamos escolher nosso carro. Mas já... Ah não, é uma corridinha básica normal. Mais 10 mil. Bora lá então. Dois dias atrás, fazendo uma reputação, vencendo corridas. Agora,
corridinha profissional, hein? Well, look what the underground let loose. See how good you do in the daylight. Partiu. Tchau, valeu, Pipi. Esse primeiro vídeo desse jogo vai durar até nós conseguir poder escolher o nosso próprio carro. Nós não vamos escolher nesse vídeo, vamos escolher no próximo vídeo. Então já, vamos dar uma adiantadazinha já. Bora, carrega logo, hein. O modo polícia também é sensacional. O modo que a gente cria de novo. Uai, como assim? De novo esse vídeo? Ah, agora eu tô correndo contra ele. Eu acho que é agora que guincha o nosso carro. É agora mesmo. Ah, a gente tá contra o cara, o Rager. Não sei o que eu vou falar o nome dele. Ele é bom também, só que adeus, pra você que sou mesmo. Respeito, não vou deixar você ficar na minha frente não. Sou doido? Será que eu peguei o caminho certo? Ih, eu peguei o caminho mais longe. Peguei o caminho mais longe. Ainda bem que ele pegou junto comigo. Acelera que ele tá na minha cola. Mesmo sabendo que eu não vou poder finalizar a corrida. Porque ele vai pegar meu carro. Que chama carro antes. Posso deixar esse atrás. Bora. Ah, é.
já fiquei sem represa nenhuma vez no jogo. Que driblada. Sai! Só porque eu falei que eu não queria me sentir agora. Vou falar a verdade. E o cara tá lá na frente, eu pensei que eu tava aqui perto. Aí tá aqui, ó. Adeus. Bom, não vai não, eu não vou fazer. O drift, ó. Eu já corri pela terceira vez nessa parte aqui da corrida. Eu passei pela terceira vez. É, galera, é agora que vamos perder nosso carro. É agora, infelizmente. Infelizmente a vida. Infelizmente. Não sei por que o cara fez isso. Trapaceou. Pra poder ganhar nosso carro. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo, que nós vamos escolher o nosso carro.